Por medo da violência, lojistas do centro da cidade resolveram fechar o estabelecimento. Infelizmente, a situação do centro comercial de João Pessoa é alarmante. A imagem mais comum no centro de João Pessoa é essa. Lojistas fechando as lojas às 5 da tarde e, no mais tardar, às 5 e meia. O motivo é o medo da violência. E aí, é o jeito de fechar cedo agora, é? Rapaz, é o horário que a gente termina fechando, 5 horas da tarde, entendeu? Aí, já tá na hora já, né? Vamos pra casa agora. Fechar mais tarde é arriscado. Sim, sim. Passou das 5, é melhor ir pra casa. Elaine Calisto é uma das duas donas de lojas da Avenida Padre Meira, no centro de João Pessoa, que ainda fecha o estabelecimento às 6 da noite. Ela disse que tem muito medo da insegurança, mas ainda mantém a loja aberta até esse horário. A loja fica ao lado do 1º Batalhão da Polícia Militar. A gente espera também a polícia, assim, o comando. Vocês têm visto polícia aqui? Não, a gente não tem visto. O quartel é aí, do outro lado, né? Na lateral da gente, a gente não tem visto. E quando se a gente ligar, mais de uma hora para chegar uma viatura aqui. Aí em cima? Em cima. Fica todo mundo com medo aqui. É, esperando um resultado da polícia, porque foi prometido isso, né? Foi passado na TV e outros foi passado, né? Que ia ter uma mudança, que estava tendo, só que não está tendo, o que está sendo informado. Agora não chegou, não? Não, pela polícia, não. Fernanda Barbosa é vendedora da loja. Ela conta que quando sai do trabalho, procura caminhar em grupos, temendo assaltos até chegar ao ponto de ônibus. A gente vai correndo e busca fazer amizade para todo mundo descer em bando. É como a gente... Pelo que eu tô vendo, só tem vocês nessa loja aí. Sai todo mundo junto, é? É. A gente procura lojas fazer amizade com as pessoas na rua, no mesmo horário, e sai todo mundo praticamente correndo. A mesma situação ocorre nos shoppings populares. Aqui, eles fecham os pontos comerciais às 5h30. Estamos inseguros, que não tem policial. É insegurança total aqui no comércio. Chega às 5 horas, fica aquelas peças andando tudo é canto, pedindo, abordando a gente. Todo mundo fica inseguro, com medo. Não tem um policial, não tem um policiamento, não tem, né? Fica todo mundo inseguro, tá fechando o comércio mais cedo, porque é falta de segurança mesmo. Agora, ultimamente, até que tá andando alguns policiamentos. Algumas viaturas estão vindo aqui para Tapioca e agora à tardezinha eles estão ficando aqui. Tá até melhorando mais a situação. É nesse horário que a gente já tá fechando para dar mais segurança pra gente, para os comerciantes, porque pra gente fechar no horário das 18 horas, a gente não tem condições. Na verdade, o centro da cidade tá morrendo, né? O centro da cidade abre mais tarde e fecha mais cedo. Nós não temos uma ronda da Guarda Municipal, nós não temos aquele apoio que a gente precisa da polícia essa hora. Então, os comerciantes, os donos de loja, eles estão fechando as suas portas mais cedo, porque eles também não têm cliente. Então, a gente precisa de um olhar para o centro da cidade, revitalizando esse centro da cidade. Tanto com alguns projetos culturais, pensando agora, por exemplo, nós estamos chegando a uma festa junina. O que vai ter no centro da cidade? Tantas praças aqui no centro da cidade. Vamos ter uma quadrilha? Vamos trazer a comunidade para cá? O que é que a gente vai ter? Então, a forma de revitalizar o centro. E quantos prédios estão abandonados aqui no centro? Quantas pessoas moram tão longe e trabalham aqui na região central? Então, pensar em revitalizar esse centro é algo que a gente já discutiu isso com a Prefeitura de João Pessoa, pensando em trazer vida, trazer pessoas para morar nessa região central. O presidente da Câmara de Dirigentes Lojistas afirma que a insegurança já provocou o fechamento de mais de 200 lojas no centro de João Pessoa. Isso, segundo ele, representa a diminuição de mais de 1000 empregos. Nivaldo Vila informou que até os bancos estão ameaçando sair do centro da capital paraibana. Se não tiver uma ajuda do poder público para manter funcionando aqui os equipamentos que nós tínhamos antigamente aqui no centro de João Pessoa, né? Como repartições públicas, bancos que estão indo embora todos, principalmente da cidade baixa aqui. Quais são os bancos que estão querendo sair? Olha, nós tivemos reunião com o superintendente da Caixa Econômica, do Banco do Nordeste e do Banco do Brasil. O único que sinalizou que não vai sair por enquanto é o Banco do Brasil, mas Caixa Econômica e Banco do Nordeste
nos informaram que estão tirando suas agências da parte baixa da cidade de João Pessoa. O presidente da CDL informou que tem uma reunião marcada com o governador do estado para apresentar várias reivindicações. Olha, estamos pedindo, né, uma audiência, né, com o governador para ver se a gente consegue, através das nossas solicitações, que ele nos atenda, né, nesse sentido, de nos ajudar nessa parte principal, que é a parte de segurança, e também de trazer alguns órgãos públicos aqui para, novamente, como tinha, por exemplo, UPAs que não tem, como tinha antigamente aquele PAN da Primavera, né, que atendia muita gente ali, Casa da Cidadania para ajudar aqui o fluxo de pessoas, né, a prefeitura, trazer o funcionamento da prefeitura realmente lá para ali, para o prédio do antigo Correio, e tudo isso são ações que o prefeitura e o governo podem nos ajudar nesse sentido. O primeiro batalhão da Polícia Militar, que é responsável pelo policiamento aqui no centro da cidade, enviou uma nota à nossa produção. A nota diz que só no mês de maio, os policiais conseguiram prender 13 pessoas que estavam com mandados de prisão em aberto. A nota também diz que a polícia apreendeu aqui no centro da cidade de João Pessoa muita droga, armas e carros roubados. A nota do primeiro batalhão diz ainda que a polícia vai intensificar as operações aqui no centro da cidade, principalmente nos horários de abertura e fechamento do comércio. Parabenizar a primeira Jair Maci, a produção. Jair Maci, parabéns, meu filho. Matéria muito bem produzida, ouvindo diversas pessoas. Muito boa a sua matéria. Ouvindo várias pessoas, o comércio, ouvindo os representantes e ouvindo a população também. Eu sou alguém, dá a imagem do centro da cidade de João Pessoa. Eu sou apaixonado pelo centro da cidade. Eu cresci no meio de uma feira na minha cidade, Ibiara. Então, quando eu cheguei aqui em João Pessoa, eu gosto muito do centro, porque eu trabalhava como locutor nas lojas. Me dá imagens aqui, por gentileza. Eu trabalhava como locutor nas lojas ali, fazendo carro de som, ficando na frente das lojas ali, tal, anunciando. Então, eu gosto do centro. Eu, até hoje, eu gosto mais de chegar ali no ponto de 100 réis e engraxar o meu sapato e ao engraxate. Eu gosto demais de tomar um cafezinho, né? É bom demais tomar um cafezinho ali. Mas tá um negócio muito complicado mesmo. A situação tá complicada, tá? Olha, vacina me vai.